abraço para você que está acompanhando a nossa programação. Ao meu lado, aqui o Reinan, um dos organizadores desse evento. Reinan, como é estar à frente de um campeonato como esse? Primeiro, Miriam, bom dia a vocês, bom dia a todos os ouvintes da rádio. A satisfação é imensa, a gente quase não consegue descrever a satisfação de poder estar contribuindo com o esporte. Ruralzão 2017, a gente tá tentando dar o melhor, como eu sempre digo nas minhas falas, sempre dar o melhor para a comunidade de modo geral, e os esportistas não poderiam ficar de fora. Você esteve aqui, presenciou a abertura, foi uma coisa assim maravilhosa, nos surpreendeu. A nossa expectativa foi muito mais além do que aquilo que a gente esperava. Então a gente parabeniza as equipes que vieram aqui, a equipe da Rampa, que no primeiro jogo venceu a equipe da Terra Seca por 5-1. A gente parabeniza também os jogadores da Terra Seca, porque assumiram o compromisso de estar aqui presente e vieram. A gente também parabeniza a todos. Também quero parabenizar aqui as equipes que fez o segundo jogo de Itaparica em Trocamento, que saíram no placar de 1-1. Parabenizo todos eles, porque vieram, deram o seu máximo. Quero parabenizar também a equipe de arbitragem, enfim, e agradecer em especial a torcida, a comunidade de modo geral, nosso prefeito, que tem dado assim um apoio maciço ao esporte, e a Rádio Líder FM, é claro. Mais algo que você queira acrescentar? Só agradecimento e agradecer a Deus acima de tudo, que tem nos abençoado. Ao meu lado, o prefeito Binho de Mota. Prefeito, gostaria que o senhor fizesse uma análise aí da abertura deste campeonato aqui na localidade da Rampa. Boa tarde a você, boa tarde a todos os ouvintes da Rádio Líder. Realmente hoje fizemos a grande abertura do Campeonato Ruralzão 2017, um campeonato que nós prometemos realizar. E hoje fizemos essa brilhante abertura com uma grande cerimônia, com toda a equipe de arbitragem, os jogadores. Uma cerimônia também com a presença da Polícia Militar, da equipe de saúde, demais lideranças, Então, foi uma grande cerimônia para um grande campeonato. Então, era preciso fazer uma grande abertura como essa. O Campeonato Ruralzão, que é um campeonato que movimenta a nossa zona rural, um campeonato que gera diversão, gera lazer para nosso povo. Mas principalmente é um campeonato diferenciado que gera renda para o povo da zona rural, para comerciantes, para ambulantes. E não foi diferente aqui, Graças a Deus fizemos essa grande abertura aqui neste campo, no campo do amigo Rildo, que foi recém-inaugurado. Um grande palco, Um grande palco para um jogo como esse, um campeonato como esse, A primeira partida tivemos a equipe, o time da Terra Seca contra o time aqui da casa, da Rampa, O time da Rampa goleou o time da Terra Seca, mas foi um jogo bastante disputado, parabéns às duas equipes, O segundo jogo, o time de Itaparica contra o time do Entroncamento de Laje, um jogo bastante disputado, por isso que o resultado foi 1-1. Então, parabéns às duas equipes. E, assim, e sucesso, um campeonato realmente que começa muito bem, com uma grande organização. Você pôde presenciar aqui a organização, com relação ao jogo, a entrada das equipes, a equipe de arbitragem, a organização também, com relação aos bares, que também está servindo a comunidade. Então é assim que tem que ser, A gente tem que fazer um grande campeonato, um campeonato muito organizado, principalmente com a presença, da Polícia Militar fazendo a segurança da torcida, dos jogadores, A presença também da Secretaria de Saúde com técnicos de enfermagem, ambulância. Então todo o Ruralzão vai ser dessa forma. Então foi, na verdade, um dia especial. Próximo domingo estaremos lá no quilômetro 17, onde haverá duas partidas, vai estar lá o time do Oiteiro, do Sobradinho, do quilômetro 37 e do 17, fazendo duas grandes partidas. Então, tudo que apresentamos aqui em termos de organização, nós vamos levar para o campo do quilômetro 17. Vamos estar lá desde sábado, planejando, organizando todo o palco. É um campeonato que vai se estender, vai chegar
a Itaparica, o campo de Itaparica, o campo de Rio de Areia, a Engenheiro Pontes, a vila de Engenheiro Pontes, né, onde vamos preparar aquele campo, e Engenheiro Pontes vai voltar a ver um campeonato de futebol de campo. Vamos estar indo também para o Jacaré, então diversos palcos que o Ruralzão vai chegar, né, e vamos fazer a grande final deste campeonato no dia 10 de dezembro, lá no estádio municipal da nossa cidade, sabe? Vamos movimentar toda a zona rural nesse dia para fazer uma grande final. E no dia 17 de dezembro, vamos estar fazendo o Super Municipal, que vai ser, né, o campeão do Ruralzão contra o campeão do campeonato de bairro, que foi a equipe, a seleção do Penedo. Então, tem muita coisa boa, né, para acontecer nesse Ruralzão. Quero agradecer, né, a todos que colaboraram, ao meu amigo Rildo, por ter cedido o seu campo aqui para este palco, para essas partidas. Né? Quero agradecer a equipe de arbitragem, a Polícia Militar, a equipe de saúde, a Rádio Líder pela cobertura, brilhante cobertura. Agradecer ao meu amigo Valmir Brito, né, por ter encaminhado, ter enviado vocês aí para fazer essa brilhante cobertura de reportagem. Tá bom? Um abraço. Tá certo, essas aí foram as palavras do prefeito Binho, e a Rádio Líder FM sempre na cola da notícia.